tacho feito com roda de caminhão, uma lareira também, tudo conjunto feito com roda de caminhão. Tô batizando ele com sebo de carneiro. A gente aquece sebo, primeira vez, nunca foi usado, deu até uma queimadinha aqui no fundo, não tem problema. Aqui tá o sebo de carneiro derretido, a gente aquece e passa ele aquecido sobre o tacho para evitar ferrugem enquanto ele não estiver sendo usado. A ideia desse tacho é fazer sopão para confraternizações, tipo aniversário, coisa assim, sopão de aniversário. Uma costela ensopada. A lareira aqui também pode servir como churrasqueira. É só tirar o tacho e colocar a grelha e ela serve como churrasqueira. Também dá para fazer um feijoadão, fritar torresmo, enfim, tudo que se faz com um tacho, né? Esse ambiente aqui eu vou usar como um ambiente assim para confraternização. Aqui tem um jardinzinho, os arredores. Estou fazendo ainda o jardim, então não tem muitas plantas. Essas tábuas aqui estavam cobrindo o tacho, agora para não molhar. Por enquanto não tem um pergoladinho, vou fazer um pergoladinho ali. Aí todo esse espaço aqui eu vou fazer um espaço de confraternização, colocar uns bancos nessa direção, outros lá, uma tábua entre aqueles dois troncos para fazer um banco. Aqui embaixo outro banco e aqui do lado. E do lado aqui assim vai ser uma pia ao lado já do tacho. E é só isso. Aqui no meio para colocar uma mesa grande, redonda. E é só isso. Eu coloquei fogo aqui, mas já tá no finalzinho. Coloquei fogo só pra... Eu até apaguei o fogo pra não queimar demais o tacho, por isso que tá assim bem fraquinho. Só no carvão, só na brasa. Não tenho fogo mesmo, para evitar de queimar o tacho novamente, como eu já fiz ali da primeira vez que eu batizei ele. A gente faz isso aqui só para evitar, ó, ele não pode ficar muito quente, por isso que não tem fogo mesmo, para evitar ferrugem. Que daí a gente passa isso daqui, ele não enferruja, fica anos aí sem, né, se não for usado. Isso aqui para mexer lá, ó, um negocinho simples aqui, fazer alguma coisa melhor depois para mexer a lenha lá dentro. Tem a portinha aqui, feito com peça do próprio aro. E a dobradiça aqui é uma dobradiça simples de porteira. A cinza cai aqui embaixo, depois dá para desmontar tudo e remover a cinza. Esse daqui encaixa aqui, enquanto não está usando. E o espaço de confraternização fica debaixo desta pitangueira, aos fundos da cabana que está sendo construída. Ali fica a hortinha de tempero, ali um parreiral de uva, aqui desse lado vai ser bananeira,
Plantei bastante bananeiras aqui, uma fileira. Aqui já tem um tanquinho de peixe, para pegar o peixe aqui, já fritar, já pega no anzol, cai direto lá no tacho. Frita ele. Eita! Ele tá fumegando bem. A fumaça sai direitinho ali pelos orifícios, onde é para sair mesmo. Bem guiada. Não tá sendo necessário nem a chaminé, mas eu vou colocar uma chaminé sim, para ficar melhor. Falta pintar ele, mas isso é depois de tudo pronto, não precisa pintar agora não.